Olá pessoal, tudo bem? Sejam muito bem-vindos a mais um painel aqui do BTG Talks 2023. E nesse painel a gente vai comentar sobre criptativos e como essas tecnologias estão inseridas hoje nos mercados. Eu sou o Lucas Costa, analista técnico aqui do BTG Pactual e para poder bater esse papo com a gente trouxe aqui ninguém mais ninguém menos que André Portilho, head de digital assets aqui do BTG Pactual. E aí, Portilho, tudo bem? Tudo bem, cara. Prazer estar aqui, prazer falar com todo mundo. embora. É isso aí. Portilho, olha só, mercado cripto. né? A gente está falando hoje de um mercado que tem mais de 20 mil criptos diferentes, divididos em mais de 600 exchanges, um trilhão de market cap desses 500 bi só em Bitcoin. É um mercado que começou lá em 2008, passou por diversas fases e hoje a gente pode falar que é um mercado consolidado. Né? Mas é, muita gente ainda não conhece esse mercado. Como que você gosta de definir esse mercado cripto e qual que é a importância dele hoje dentro do cenário Uh, dos mercados como um todo. Tá, cara, vamos lá. Vamos ver como é que a responde, responde isso de uma forma bem simples. Cripto é mercado e uma tecnologia bem interessante por diversas razões, tá? É, ele começou com uma ideia lá do Bitcoin é, de ser uma alternativa, um novo dinheiro, uma nova forma de você transacionar é, valor que fosse... Mais separada do Estado, uma tese aí meio é, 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 utópica, anarquista, que tem suas bases para acontecer. Né? Só para lembrar, o Bitcoin foi criado logo depois, ali, em 2008, da grande crise financeira, onde os bancos americanos estavam sendo questionados. É, agora, o interessante é que, para esse mundo o que você descreveu agora, essa quantidade de criptos diferentes, essa quantidade, esse tamanho, essa quantidade de exchanges ao redor do mundo, foi um desenvolvimento muito acelerado de uma tecnologia, um pouco mais de 10 anos, mas que começou com uma ideia muito específica, que foi essa que eu falei do Bitcoin, mas que, por algumas características da tecnologia, que até dá para a gente fazer uma analogia bem próxima da própria internet. Ela começou com uma finalidade e ela, a tecnologia é tão boa e tão maleável que ela permitiu que o próprio mercado, que as próprias pessoas, começassem a criar novos usos, novas finalidades para essa tecnologia. Por que eu faço analogia com a internet? A internet começou com uma finalidade militar de você descentralizar as tuas comunicações, para que se o inimigo tacasse um míssil onde estava o teu central de comunicação ali, você não parasse a tua comunicação, então a, a rede descentralizou e picotou a forma como a informação transitava é, e, e cripto blockchain faz um pouco isso, só que é, trazendo isso para o nosso mundo de dinheiro, para o nosso mundo de valor e o que hoje acabou virando isso, é que você tem redes descentralizadas que funcionam 24 horas por dia, 7 dias por semana, 365 dias por ano, é, sem necessariamente centros, é, pessoas no meio comandando como essas redes funcionam. Tá? É, e aí, em cima disso, você começou a ter criação de milhares, dezenas de milhares de aplicações para isso, da mesma forma como na internet, você começou a ter dezenas e milhares de aplicações é, para tecnologia que... Não foram aquelas pelas quais elas foram criadas. Então, isso é muito. E sim, hoje é isso: é um mercado de um trilhão de dólares, é, como, assim, como financeiro, como investimento, como classe de ativo. tá? É, cripto é uma nova classe de ativo, que não é nem equity, nem bolsa, nem dívida. É, é uma classe que nada mais é do que é, esses tokens, essas moedas. Eu preciso esses ativos que permitem que essas redes funcionem de forma descentralizada. E a gente está muito no início como tecnologia. Né? Então, assim, você vê é, é como que a internet mudou nessas últimas duas, duas décadas, desde pega a internet, deve é, 30, mais de 30 anos até, mas ela teve uma aceleração muito grande aí, diria eu, nos últimos 20 até mesmo nos últimos 10 anos. É, e acho que um crítico não vai ser diferente, é, e talvez até mais acelerado do que a própria internet, porque as coisas hoje estão muito mais aceleradas. Então, assim, é, é uma tecnologia bacana, que tem muitas possibilidades de uso. A gente está por enquanto ainda é, entendendo é, quais os caminhos que, que ela vai tomar. Uhum. E é interessante você falar isso, porque muita gente, às vezes, é, quando a gente fala de criptoativos, a pessoa lembra muito da questão da volatilidade e tudo. E, e no final das contas, o, o comportamento geral da. Da, das diversas fases que a gente encontra nos criptoativos é bastante semelhante ao que a gente pode ver na própria internet, né? Muito, muito. E assim é, tem algumas coisas que são importantes que as pessoas têm que entender. Primeiro, o pessoal, quando fala cripto, o pessoal está muito preso no Bitcoin. O pessoal não entende é, é tudo que está sendo criado é, depois do Bitcoin. Na verdade, sim, a grande maioria das, das inovações tecnológicas estão acontecendo fora do Bitcoin. O Bitcoin, pelas próprias características, é uma tecnologia muito mais ali é, é Ele não fechada tem a mesma exatamente né? e até o mesmo desenvolvimento. O pessoal é muito dogmático ainda no Sim, Bitcoin. Ah. Tá? Tem suas razões, não estou discutindo, são mas assim, grande parte da inovação está vindo fora é, do Bitcoin. E, e de novo, dá para fazer muita analogia com a com a internet e nesses novos usos, e nessa as novas formas de você explorar a tecnologia. Hoje você tem, por exemplo, a rede do Ethereum, que é o segundo é, maior blockchain que tem, que é a moeda Wether, onde é onde você está tendo maior quantidade de desenvolvimento nisso aí. E, e duas coisas que pessoas têm que prestar atenção. Primeiro, cripto é muito mais do que Bitcoin, em termos de tecnologia, em termos de é, aplicação que você tem para tecnologia. É, e você tem que separar um pouco na tua cabeça... Essa coisa do que, que é a tecnologia e do que, que é cripto como investimento, como especulação, até. Óbvio que, se você está falando de investimento, em algum momento os fundamentos da tecnologia têm que convergir com o que vai acontecer na parte financeira, na parte de investimento da coisa. Do mesmo jeito, você tem uma empresa, ela tem ciclos lá que dependem do mercado, mas em algum momento, cara, o fundamento da empresa tem que convergir com o preço de mercado, tá? Só que o mercado é impactado por muitas outras coisas além só dos fundamentos ali. Se for só os fundamentos, era muito eu mais fácil. Que... Né? É... E as pessoas precisam começar a separar um pouco isso na cabeça. O que eu falo? Exemplo claro que aconteceu agora, muito recentemente. A gente teve, talvez, o último ano, os últimos 12 meses de cripto. Um, mês alt, um ano altamente conturbado, é, problemas de fraude, problemas com é, moedas como Terra Luna, é, problemas de fraude como no caso da FTX, é, problemas de preço caindo. É, agora, quando você compara isso com o que aconteceu na tecnologia, talvez tenha sido os dois, dos 12 meses de maior desenvolvimento na tecnologia de cripto. É, toda parte de. É, desenvolvimento, de escalabilidade de controle, de privacidade, de barateamento, de fazer que as redes sejam mais sustentáveis em termos de problema de é, climático tudo isso aconteceu muita coisa nesses últimos 12 meses, na verdade assim, se você olha que que o que a gente falava em cripto há três anos atrás e olha para hoje parece que passaram é, três décadas a sensação é isso aí, que um ano em cripto é que vale 10 anos no mundo normal de velocidade é exatamente, um exemplo disso foi o processo do demônio. Que a gente teve no Ethereum, que Total. foi um sucesso e era algo sucesso. que é, é, tem uma complexidade enorme. Né? Enorme. É, e uma coisa que você falou que é interessante: essas coisas que aconteceram recentemente no mercado cripto, é, por mais que para quem acompanha de perto é, parecem parece ser algo ruim, no final das contas, ele é muito bom para o desenvolvimento da tecnologia, porque justamente você limpa aqueles players que estão mais alavancados, aqueles modelos de negócio que não funcionam. É, você enxerga dessa forma? Eu enxergo. Eu nem diria como é, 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 é bom ou ruim, tá? Isso é, é o processo. É, sempre acontece, o mercado passa por ciclos. tá? É, a maioria das coisas que a gente viu acontecendo em cripto, que na verdade a gente vê acontecendo em cripto, não tem nada a ver com cripto ter a ver com o comportamento humano, ter a ver com o comportamento dos mercados, já aconteceu diversas vezes no passado, é só para lá com outras tecnologias. Você pega a própria internet lá nos anos 2000, estourou a boia.com, é, metade das empresas ou mais da metade das empresas não sobreviveram ao ciclo e você tem nesse momento justamente isso: quem tem é, tecnologia melhor, quem está mais capitalizado, quem tem modelos de negócio melhor, tende a sobreviver pela parte ruim do ciclo e sai muito mais forte do outro lado. Quer ver um exemplo? As ações da Amazon caíram 95% no período lá da queda da bolha pós é, anos 2000. E a Amazon saiu desse ciclo muito mais forte do que entrou. Você tem outras empresas, você pode dar o meu exemplo. E muitas outras não saíram. Então, esse ciclo constante que você tem principalmente quando você tem novas tecnologias é normal. Não vai ser diferente quando a gente é uma nova tecnologia lá na frente, para a gente vai acontecer a mesma coisa, porque, de novo, tem a ver com tecnologia, tem a ver com comportamento de mercado, tem a ver com comportamento humano e tem a ver como essas interações acontecem. Então, é assim, muito importante você separar tá, e sair um pouquinho só das manchetes do jornal, é, o que é fundamento, o que está acontecendo na tecnologia, o que está acontecendo no mercado. Tá? e a gente pode comparar até mesmo com o mercado de bolsa, tá cochichando, mercado de bolsa é isso, é ele desvia para cima para baixo dos fundamentos, João, falar assim, dependendo do ciclo de mercado. Então a gente acabou de vir um ciclo de mercado. Depois você vai, vai, vai vamos falar mais sobre isso, mas assim, altamente é estimulativo e mudou o ciclo. Então os investimentos eles se adaptam de acordo, né? É exatamente. O mercado ele, ele tem os seus temas, né? E ele vai tradando, Total. ele vai operando cada Total. tema. E uma coisa que você falou dentro dos desenvolvimentos que a gente acompanha nos criptoativos é de certa forma o interesse institucional de uma maneira geral, né? Então a gente consegue acompanhar aqui no BTG Pactual a, a própria criação da área de criptoassets é. é, revela um pouco isso e de certa forma você acredita que é, eu já vi você falando outros casos que sim é, justamente o, as criptos elas começam com esse, com esse objetivo de um nicho uhum. né? você tem um aumento do interesse institucional e aí obviamente quando você tem um aumento do interesse institucional ela passa a se correlacionar bem mais com os mercados mais tradicionais uhum. né? e aí isso traz a gente para acho que pode ser legal a gente contextualizar o pessoal é, o que, que qual que é o cenário que a gente está acompanhando nos mercados como um todo né? e qual que é a relação é, desse cenário com os próprios criptos. Antigamente a gente talvez não acompanhasse tanto o Fed igual a gente tem que acompanhar hoje para poder, poder acompanhar as criptas. Né? A gente teve uns um 10 anos que, é, em 2022, eu teve, a gente teve um movimento de alta de taxa de juros de uma maneira muito, muito expressiva. Né? Isso, obviamente, prejudicou os ativos de risco, Nasdaq caindo mais de 30%, S&P 500 caindo. É. E agora o que a gente vê é justamente né, o mercado discutindo essa Fed Funds aí em 5, 5,25, e aí você tem um movimento de alta no, no Bitcoin, subindo uhum. mais de 60%, o S&P também tentando recuperar ali 9%, e o Nasdaq liderando esses movimentos, como que você enxerga essa, essa correlação entre os mercados que a gente tem hoje? Vamos lá. Primeiro, pegando do início lá, é, esse processo foi exatamente assim. A tecnologia, quando está começando, e, e no caso de cripto tem uma uma peculiaridade em relação a outras tecnologias, é que é, como a emissão de novas criptomoedas, novos criptoativos, foi usado desde o início lá para você captar dinheiro, para você financiar esses projetos dessas redes, dessas tecnologias, é, ele, de cara, já começou com uma tecnologia que tinha o seu próprio mercado junto e muito mais democrática, talvez, do que o passado. Né? A internet começou assim também, mas aqui, enquanto a empresa não fizesse IPO, só quem conseguia é, investir naquela empresa era a patotinha ali do Vale do Silício, Stone Stanford, esse negócio assim. Né? E a cripto já começou de uma forma muito mais aberta, muito mais democrática. A gente democrática. Até o boom das ICOs em 2018. Exatamente. Né? E, e com isso, gera muito mais atenção, gera muito mais especulação, muito mais movimentos. Mas, assim, a tecnologia, ela começa no nicho, com lá os primeiros pessoas a adotarem a tecnologia, os entusiastas, que vão começando a criar e desenvolver aquela tecnologia. E se a tecnologia é boa, se de fato ela traz algum benefício, ou as pessoas imaginam que ela pode trazer algum benefício no mercado e para a sociedade, ela continua esse processo de desenvolvimento. E aí ela vai chegar ao ponto que elas de alguma maturidade para começar a ser adotada por empresas, por instituições, né? A internet começou com uma coisa militar, depois passou meio acadêmico, assim, tudo bem. O pessoal lá nas faculdades passava e-mail, usava grupo chat ali, mas não, ninguém no, no na sociedade normal, o cidadão comum usava. Você vê os, os vídeos daquela época, tem alguns muito interessantes, o pessoal se questiona: para que vou usar a internet? Para que, que é. serve isso É e, coisa e até muito uma, e até uma curiosidade, né? Hoje, muitas das tecnologias que a gente tem, a gente acaba não sabendo como ela funciona exatamente, mas a gente usa no dia. Isso, a dia, não né? tem a menor ideia. E, e agora o mesmo está acontecendo com o cripto. E até é muito normal, As mesmos questionamentos que a gente teve com a internet lá, para tipo, que, que serve isso? eu quero a internet, entendeu? É, agora você vê também é, as pessoas falando cripto assim, por que preciso aqui? funciona bem o que eu tenho? Que? e assim é às vezes uma certa miopia que dá pela nossa dificuldade de imaginar é, o futuro e quando você não entende, de fato, o que a tecnologia pode, o que ela não pode fazer. o NFT, um NFT é um é um exemplo, exemplo disso, disso, uma assim, aplicação um que tem um... essa tecnologia completamente diferente da que tinha lá com o Bitcoin, por exemplo. então agora a gente acredita que está nesse processo de é, a tecnologia saindo do nicho, começando a ser adotada, é, e quando ela começa a ter essa adoção institucional, é onde você começa a ter mais capital sendo é, utilizado, sendo colocado nessa tecnologia, é, mais gente começando a participar disso aí, e a gente está exatamente nesse ponto, eu até falando que a gente está num processo de convergência num momento de convergência que é a tecnologia saindo do nicho. E nesse caso, como vindo de cripto, eu falei um pouquinho antes, teve muito essa coisa, essa coisa meio anárquica lá do início, de um dinheiro que não era do Estado. É, isso aqui está começando a vir para cá e está começando a pegar as coisas que a indústria estabelecida pode trazer. Começando nesse caso com a indústria financeira, que é a primeira aplicação, talvez, mas também vindo de outras indústrias. E aí você tem que trazer é, governança. Compliance, uma mínima regulação para você editar mais ou menos as quatro linhas do que, que pode, não quer dizer. Até, que até pode você fazer ter uma segurança jurídica. Tem que em volta ter. Daquilo, né? se uhum. Nenhuma instituição vai colocar capital em quantidade é, grande se você não tiver um mínimo arcabouço regulatório que diz o que, que você pode o que você não pode fazer. Isso não é faroeste, Entendeu? E faroeste, sim. É, no faroeste, o problema é o seguinte: aqui, é é, e o pessoal de cripto, às vezes, muito defende que tem que ser. No faroeste, cara, o cara mais fraco, menos informado, geralmente é quem sofre mais. Então, assim, a regulação existe para isso. Óbvio que, é, idealmente, você tem é uma regulação que não seja restritiva à inovação e ao desenvolvimento da tecnologia do mercado. Mas, no final das contas, você precisa disso para você ter essa convergência. E, na nossa opinião aqui, a gente está justamente nesse momento onde essa convergência está começando a acontecer, aplicações estão começando a ser criadas usando essa tecnologia, e aí sim você consegue trazer o benefício que a gente vislumbra da tecnologia para a população, para quem está no final das contas usando, porque senão, cara, não adianta nada, senão é só uma discussão de geek e ah, essa tecnologia é boa assim, no final das contas ela prospera se ela resolver algum problema se ela entregar valor para a sociedade a internet é assim, no início lá, cara, pô como é que você entrega valor usando o token, é, usando um modem discado Cara, você podia fazer muito pouca coisa. Aí você vai evoluindo outras tecnologias que vão permitindo que aquela melhore. Mesma coisa com, com cripto. Se não, não existisse não a própria internet, a gente não poderia estar falando de cripto. Assim, a gente acha que isso está acelerando está entrando dinheiro institucional. E provavelmente os nossos próximos três a cinco anos vão ser mais acelerados, mais aplicações vindo ao mercado, mais gente adotando, e mais, no final das contas, o valor que essa, que essa tecnologia traz chegando na ponta final do cidadão. Essa é a visão que a gente tem aqui. E na, falando mais especificamente da indústria financeira. Sim, uhum. É, a relação dos mercados. É, a, a, e assim, primeiro, nossa visão é que sim, é, é cripto como tecnologia, como classe de ativo. Vão ser os novos trilhos do mercado financeiro. A gente hoje é, tem uma indústria financeira funcional, é, mas que ainda é, querendo ou não querendo, uma infraestrutura e até mesmo uma regulação que foi feita para o mundo analógico. Para esse mundo onde o dinheiro era de papel, uma ação era um pedaço de papel que você guardava no cofre, com o nome você guarda no cofre, que uma debênture também era um pedaço de papel. É, esse mundo já se transformou trazendo, Fazendo que esses instrumentos sejam todos digitais. Teu dinheiro é digital, tua ação é digital, tua debênture é digital. Só que grande parte desse arcabouço de infraestrutura, de funções, de etapas, ainda são os mesmos que foram feitos por uma por uma é, tecnologia analógica. Então o que eu brinco é que eu falo assim: ó, é como se a gente tivesse um carro, que é, o carro já é digital, mas o chassi dele ainda é analógico. E cripto talvez seja o chassi digital, cripto como tecnologia, o chassi digital para esse carro que já é digital. E aí as coisas começam a andar muito mais rápido, e aí você tem muito mais inovação vindo nisso aí é exatamente você falar isso porque uma coisa que eu até costumo falar muito com o pessoal que acompanha a gente ali na sala ao vivo e, e operando a bolsa o dia inteiro é que a gente ainda tem gerações por exemplo que lembram daquela bolsa antiga e você eu mesmo lembra isso, né é? do, do viva voz um e, e uma coisa que é muito interessante é o como que... para o almoço. <laughs> exatamente é muito engraçado a gente pensar como que as próximas gerações a gente vai ter próximas gerações que, que não não estão acostumadas com isso né eles estão acostumados em você abrir você abrir o seu computador e, e operar ali, qualquer, operar as ações e, e tudo. E é uma coisa tão absurda que eu achei assim: hoje, parece que a gente teve Pix a vida inteira, né? Exatamente. Pix né? lá tem dois, três anos, a gente setinha, mas assim, é, é, isso é uma coisa que pra gente virou normal. Você pega o meu filho de 15 anos, para ele, pô, manda um Pix aqui, não quer saber que hora é. Cara, você olha cinco anos atrás, não existia isso. A, a indústria financeira brasileira ela é bastante sofisticada. É muito sofisticada, só que assim, uhum. coisas básicas. E assim, aí você pega a. a para uma pessoa, para uma geração que já nasceu com a internet, que é 24x7, não para. Você não olha por o site que você quer olhar, o Instagram, só por no horário comercial. Então, por que, que eu só posso fazer meu investimento, por que, que eu só posso transferir dinheiro no horário comercial? Isso é uma coisa que mostra muito essa diferença de mundos do analógico para o digital. E o Brasil, a gente já está dando um salto muito grande, que a gente já resolveu o problema de pagamento e transferência com o Pix. Agora. N outras coisas não resolvendo aqui. Então, assim, não adianta achar que esse nosso mundo vai continuar assim. O mundo de investimentos, o mundo financeiro, vai ser igual o mundo da internet. Por quê? Porque o mundo novo é o mundo da internet, é o mundo 247, é o mundo online. Para bem para mal. Não adianta aham, brigar com sim, isso. Aham. Então, não sei eu que vou decidir como é que. Sim, se é bom ou ruim. É, é. É o motor da história de certa e, forma. E, e, e vai acontecer isso aham. com a infraestrutura e com os mercados financeiros. Não tem, não tem jeito, entendeu? E essa tecnologia de cripto, que já nasceu 24-7, que já nasceu global, que já nasceu digital, provavelmente é o que vai fazer isso acontecer. Daí essa nossa visão, entendeu? Sim. É, e, de certa forma, as criptos, elas, em 2022, foram operadas. É... Na, na parte ali, quando a gente fala da, do mercado em si, foi operado muito como uma, uma espécie de uma tech, né? Que a gente teve essa, foi, essa elevação total. de estágio de juros e acabaram que todos os ativos de risco, eles sofreram, sofreram junto, né? Então você acredita que justamente a gente tendo uma mudança de cenário, isso pode uh, beneficiar o cenário de cripto como pode. todo? Pode. Até porque esse ano, né? O preço, igual uma coisa que eu já vi é. você falando, né? O preço ele fez esse movimento e as tecnologias continuaram. E eu acho que você, você citou tantas tecnologias como que. As criptos estão evoluindo nesse Sim. sentido de tecnologia. Se você pudesse citar ó, alguns exemplos que você vê de aplicações que estão evoluindo nesse sentido, eu acho que seria muito Ótimo. legal. Ótimo. Vamos dar um contexto desse último movimento. É... Enquanto o cripto... Eu falei agora que a, a tecnologia está muito no nicho e agora ela começou a sair do nicho sendo mais adotada. Então, assim, enquanto ela está no nicho, cara, como investimento, ela fazia a sua própria coisa, não tinha que se preocupar com os ciclos econômicos, com o salário de nada disso, era um grupinho de pessoas ali, muito nichado que é, eu lembro, falando. Eu lembro que eu pesquisava isso em 2017, é. 2018, lá na FJF. a percepção de risco das pessoas era totalmente diferente. Totalmente. Né? Quando isso começa a sair do nicho e mais gente começa a adotar, isso até, uma das é, explicações, das comprovações de como é que isso está saindo do nicho, é que aí você começa a ser afetado pelo cenário macro, mais como classe de ativo. Cripto é hoje muito visto como tecnologia, e a gente pode discutir se faz sentido você olhar Bitcoin como tecnologia, porque tem hoje toda essa questão do, de ser uma tese de uma reserva de valor digital, mas fato é que o mercado encara isso como uma nova tecnologia, e como nova tecnologia é muito afetado pelo ciclo macroeconômico, principalmente pelo aumento de taxas de juros que a gente viu aí no último ano. E cripto se comportou muito, muito parecido com os mercados de risco como todo e principalmente com as ações de tecnologia. Sim, o pessoal de cripto teve que, é agora até tá tendo que estudar o cenário macro, é, é, entender como que, como que é isso. Né? Eu brinco com o pessoal de cripto, não estava acostumado a nada disso, ah. agora tem que se preocupar com essas coisas chatas, né? curva de juros, curva de juros, de juros então. banco central, inflação, o emprego, reunião né? do FED, reunião do FED <laughs> essas coisas mais mundanas que a gente tem que se preocupar no dia a dia. E é isso, é um sinal de que a tecnologia está sendo é, adotada. E... É, não tem jeito. Quando você tem um. E, e aí, só voltando, é, talvez tenha sido o primeiro movimento, ali desde o novembro de 2021, que foi o último high que teve, até o final do ano passado, que foi o último low desse movimento, é, talvez tenha sido o primeiro grande movimento que aconteceu em cripto que foi provocado por fatores exógenos, fatores que não são do mercado cripto. Você não teve um. Tudo bem, ano passado você teve as duas coisas, você teve o efeito macro. É, do aumento da taxa de juros que impactou e isso trigou outros efeitos mas específicos. Algum nível né? Não, foi aquilo, Sim. cara. É quando a, a maré alavanca, é baixa alavanca, que né? você ah. vê quem está nadando pelado. Né? Foi exatamente <laughs> isso. Na hora que o mensal caiu por causa do aumento da taxa de juros, que os projetos não eram sustentáveis, foram para o ralo, como Terra Luna, por exemplo. É porque você limpa o mercado. né? E, e acontece igualzinho em outros movimentos, tá? É, mas então, assim, esse foi talvez esse primeiro movimento que aconteceu isso. Quando você tem um ciclo macro, ainda mais como esse, foi o momento mais rápido de aceleração da taxa de juros é, do Banco Central Americano, que é quem emite a moeda do, do mundo, isso impacta todos os ativos, principalmente os ativos de mais de risco e mais de tecnologia. E isso foi exacerbado porque o período anterior a esse talvez tenha sido um dos períodos de maior estímulo. Monetário e financeiro que a gente tem na história recente. Você tinha mais de 10 anos de juros é, com taxa zero ou negativa. Se tinha alguns trilhões de dólares em bondes é, soberanos, em títulos soberanos, negociando a taxa de juros negativas até muito pouco tempo atrás. Então, assim, isso gera é, é, efeitos no mercado, malocação de capital, dinheiro muito barato, que provoca esses excessos que a gente viu um pouco em cripto e em outras tecnologias é, também. Né? O que a gente brinca aqui é que pô, quando o preço de sonhar tende a zero, o valor do sonho vai para infinito. Né? Matemática é coisa. Isso aconteceu muito no mercado nessa época. Agora está acontecendo isso. Mercado macro, ciclo macro, reajustou. Está todo mundo tendo que se readequar isso aí, se preocupar mais com outras questões. Cripto foi muito impactado. Agora o interessante é que, Olhando, e é, o mercado é muito bacana, cara, porque assim, quando você olha, você teve todo aquele efeito ali desde Terra Luna em maio, depois você teve a quebra do Triero Capital em junho do ano passado, depois teve FTX em novembro, se eu não me engano, dezembro foi um mês parado, péssimo para tudo, tudo parou, virou o ano, parece que o pessoal virou uma chavinha, e aí, caramba, o Fed vai parar, estamos começando a vislumbrar um final do ciclo de alta de juros e todos os mercados começaram é, e, a melhorar. Eu lembro que a gente, a gente teve dois, dois dados ali de um CPI um pouco mais abaixo. Exatamente. Aí de, o pessoal e aí a correlação que tinha aumentado muito de cripto com o resto para baixo aumentou muito mais ainda para cima tudo subiu junto cripto recuperou a ação de tecnologia recuperou S&P recuperou a CIP um pouco menos mas Nasdaq recuperou é, e a gente ainda está nesse cenário tá pensando para frente e só um adendo nisso aí se a gente for pensar estritamente pelo fundamento da taxa de juros, sim, pô, mas qual o sentido que faz é, o Ethereum cair por causa da taxa de juros? Se for pensar assim, tem ativos que você tem uma correlação direta com taxa de juros. Você tem por um imóvel, cara, não tem jeito. Ou você faz a, tá, uma ação que paga de dentro, você faz o fluxo, o fluxo de, de caixa, caixa descontado, a você traz o valor presente. uma taxa de juros maior, o teu valor presente tem que ser menor. É algumas commodities não necessariamente você tem essa relação e cripto também você pode porra, Isso é blockchain não tem fluxo de caixa é, não dá para você descontar nenhum fluxo futuro a maioria das criptos Pô, faz sentido isso cair mas a indústria de certa forma a indústria é mas ele a... não tem jeito cara Sim, o, o dinheiro mesmo. meio que no final das contas é, é um só e, e de novo o dinheiro ficou mais caro tudo que tem mais risco cai tudo que tem menos risco... então assim é, não tem não tem como fugir tá agora o que, que é importante e o que tem que prestar atenção agora para frente. Primeiro, esse ciclo macro, tá? Como é que está? O mercado já deu uma aliviada, porque na, na visibilidade, na expectativa de que esse ciclo macro está meio que parando, mas ainda está incerto ali, né? vai ter mais uma alta, vai ter mais duas altas, vai parar. O mercado está precificando corte já para frente, então vamos ver como é que vai ser isso aqui. É, e a outra coisa é o seguinte: é, enquanto você tem. Esse movimento macro, principalmente esse movimento macro da atuação do Banco Central Americano, é muito difícil você olhar para qualquer outra coisa. O mercado financeiro tem de ser monotemático. Então, ele olha para um, dois é, é, cenários, um de coisas ao mesmo tempo e só. É, e nesses momentos, os fundamentos gerais, meio que, cara, vai tudo junto. Exatamente. Tem, tem aquela coisa, né? O mercado ele, ele discute um tema Isso. e às vezes você acredita em um determinado uhum. tema, mas você acaba tendo que ir no tema que o mercado está operando a gente pensa com um cenários é de probabilidades né no final é e isso que é o barato da coisa porque isso dá oportunidade né? é, e o que é importante olhar agora para frente é o seguinte tá bom talvez estejamos chegando no final do ciclo do ciclo isso pode dar mais impulso para o mercado principalmente o mercado de tecnologia agora é quando esse case de taxa de juros começar a sair um pouco como principal tema porque já tem uma visibilidade, tá bom, o cara já subiu o que tinha que subir, agora vai ser mais do mesmo ali, não vai ter muita... Aí você consegue começar a olhar outros temas macro, mas você consegue começar a olhar também a parte de fundamento. E aí, quando o mercado começar a olhar dessa forma, aí que você pode ter uma descorrelação maior entre o fundamento de cripto blockchain e outras tecnologias em geral, que no longo prazo é o que tem que ser. Qual o fundamento dessa tecnologia? O que ela está trazendo de volta para a sociedade? O que isso tem que impactar no valor de cada token, de cada criptoativo? que faz essas redes funcionarem, como eu falei eu nisso. Aí que a gente começa a discutir esse tipo de coisa. E pode ser que, talvez ao longo do segundo semestre, a gente tenha esse tipo de cenário onde essa espada no mercado que eu falo, que é a atuação do Banco Central, esse combate à inflação que agora não tem como olhar para nada além disso, é, isso aqui já fica um pouco mais leve e aí o mercado vai começar a diferenciar os fundamentos, não só de classes de ativo, mas também dentro de cada classe de ativo, o quê que é o que? É isso é legal, isso é legal que você trouxe, né? Porque é, a gente está fazendo que tá, a todo momento, ao mesmo tempo que o mercado cripto tem a, as suas Peculiaridades, uhum. né? Esse tipo de movimento é o que a gente espera em várias classes de é ativo, isso. né? As ações, então, com seus fundamentos, as commodities, com a sua dinâmica de oferta e demanda. E uma coisa que eu, que eu ia te perguntar, você citou, né? Que a evolução, a tecnologia, ela vai evoluindo. Hoje, quais são as principais aplicações que, se você, que você acredita que no futuro podem ter um impacto maior? É, a gente vê diversos exemplos, uhum. como eu acho que, por exemplo, a stablecoin é um exemplo. A gente tem isso. aqui no BTG Pactual o BTG Doll. Então, quais são essas inovações? Quais são as áreas que você acredita que podem ser mais impactadas? Perfeito. E se quiser falar um pouquinho também das stablecoins, eu acho que. Vamos, não, vou dar uma. Aqui. Acho que as stablecoins são um exemplo muito bacana de uma aplicação é, é, que já tem, que já roda hoje, é um mercado de 130 bilhões de dólares, é, e com volume absurdo com volume maior do que Bitcoin, por exemplo e foi uma solução para a tecnologia que o próprio mercado deu. É, o Satoshi que foi o inventor do Bitcoin, para nunca pensou numa stablecoin é, na vida dele né? é, então vamos lá é, nessa questão da tecnologia a primeira coisa é que é, geralmente uma tecnologia nova, ela começa copiando o que a gente já faz hoje, de uma forma mais eficiente, mais barata, mais rápido, mais segura, ou seja, trazendo valor para aquilo que a gente faz é, esse é o momento que a gente está agora, então tem muitas aplicações que a gente está vendo para cripto, que basicamente, ó, fazer o mesma coisa que a está fazendo, de uma forma mais eficiente, mais segura, mais transparente, é, a inovação e a disrupção geralmente ela acontece num segundo momento, de novo, com a internet foi assim, você começou, qual foi o grande killer app da internet? Foi o e-mail. Entendeu? O pessoal parava de mandar carta e começou a mandar e-mail, porque era muito mais fácil mandar e-mail do que carta. Depois a gente teve FTP. Depois, depois você gente... teve as outras evoluções, e aí você chegou ao nível que a gente está hoje. Você pô, fazer tudo pelo celular, pelo. É isso que vai acontecer provavelmente com o cripto também. Mas agora você tem assim, por exemplo, a stablecoin, a stablecoin nada mais é do que um exemplo muito prático do que a tal falada tokenização. O que é tokenização? Você representar através de um token que roda na tecnologia de blockchain. Algum ativo que a gente já tem no nosso mercado. Então, uma stablecoin nada mais é do que você representar um ativo estável através de uma moeda que roda em blockchain ou de um token que roda em blockchain. É, e o mercado que tem muito grande são as stablecoins de dólar, ou seja, são tokens que representam um dólar. Simples assim. E por que isso existe? Porque uma vez que você tem um token que representa um dólar, você consegue transacionar ele no blockchain e aí você consegue ter o benefício. Dessa rede, 24 horas por dia, 7 dias por ano, que eu falo tanto aqui, que não para nunca e que é muito mais fácil de você transacionar, com muito menos atrito e muito mais barato. Óbvio, quando ele gente está falando é, desse tipo de transação, a gente tem preocupações. É, fronteiriça, de jurisdição, de, de, de regulação, que vai acontecer da regulação acabar é, é, arbitrando o que, que dá e o que, que não dá para fazer. E a gente lançou, por exemplo, a, no mês passado, o BTG Doll, que é a primeira stablecoin é, feita por um banco no mundo, uma stablecoin de dólar, a primeira stablecoin de dólar feita no mundo, que basicamente você permite, primeiro, é, que você tenha exposição ao dólar de uma forma muito simples e mais barata. Muito mais simples e barato que a maioria dos instrumentos que a gente tem hoje sempre disponível no mercado. No exterior, né? Sempre abrir conta no exterior. Sempre abrir conta no exterior, sem precisar botar dinheiro num fundo. É... E provavelmente que aqui, a, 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 num futuro bem próximo, você vai poder começar a transacionar isso aí também. tá? Então, assim, é um exemplo muito é, é, simples de você entender de uma aplicação para a tecnologia. Outra aplicação que depende de uma evolução da regulação é você começar a representar outros ativos financeiros no formato tokenizado. E a gente tem agora só no Brasil, começou a rolar já o projeto do Real Digital, que já está prevendo isso. Ou seja, você vai ter um título público federal em formato tokenizado que você vai poder transacionar em cima de tecnologias de blockchain, de DLT, de, de, de redes distribuídas. E aí sim você vai começar a ter. Todos esses benefícios que a gente fala de usar esses novos trilhos para você fazer transações de valor, de dinheiro, de produto de forma muito mais rápida, muito mais transparente, muito mais segura e muito mais barata. Legal. E aí tem algumas outras áreas que, que você enxerga também, por exemplo? Enxergo, por exemplo, você citou há pouco tempo a parte de, de NFTs, que é, é, é uma das aplicações da tecnologia e que assim, o mercado está só ainda. É, começando a imaginar as aplicações disso aí, mas basicamente um NFT, que é um Non-Fundable Token, um token, um fugível, para não complicar muito, o um NFT é um certificado de propriedade digital único. Então, se você tem isso aqui na tua wallet, na tua carteira digital, ele representa um, uma, uma propriedade única, que pode ser uma propriedade digital ou, eventualmente, uma propriedade física até. Então, pode representar desde uma obra de arte digital como ele pode representar a propriedade de um veículo, de um imóvel e tudo que você tem que fazer quando você transfere essas, esses ativos é muito facilitado porque você consegue usar essa tecnologia para fazer isso. Então eu vou te dar um exemplo. Você poderia hoje a tecnologia está pronta para isso, só questão de você ter o um arcabouço. Você poderia tranquilamente ter o documento do teu carro é, ser no formato de um NFT que você guarda na tua wallet digital. E aí quando você vai vender esse carro para alguém, um Contrato inteligente, que eu acho que não falei aqui, mas na verdade, é, é o, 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 uma das coisas centrais de por que, que essa tecnologia é, dá para fazer é, essa, dá para programar como a gente faz essas transações. Você é um contrato inteligente que você vendeu o seu carro, você coloca esse teu NFT no contrato inteligente. Quem te comprou o carro te paga em alguma cripto, e uma vez que isso aqui é, esteja de acordo com o que foi acordado. Comprador e vendedor, essa transação acontece e a propriedade é transferida, sem precisar passar em despachante em Detran ou em qualquer outra coisa. Isso pode até ser um sistema do próprio Detran, tá? Mas assim muito mais eficiente do que a gente tem hoje, muito mais seguro e muito mais à prova de fraude do que a gente tem hoje, porque como está em blockchain, você consegue registrar todas as operações e você consegue ter transparência, e visibilidade de como essas transações aconteceram. Então você consegue ver se teve um problema ou não teve um problema. E daí, cara, vai ter muitas outras aplicações nisso aí. A gente está vendo algumas tentativas no mercado também usando NFT. É, e alguns tokens para você ter programas de, é, de loyalty, de benefícios, que também é como se fosse um programa de benefícios 3.0, vamos falar assim. E cara, estamos só começando, vai ter muito uso para você que a gente não consegue imaginar ainda. Exatamente, é muito legal acompanhar como que o mundo analógico vai fazendo essa. É. Essa inserção junto com o digital. E até também a questão de que o blockchain ele resolve uma, um problema de autenticidade, que era algo que na internet a gente sempre teve muita dificuldade. É um problema de confiança. É, confiança. E... É isso. Uhum. É você trazer confiança para o mundo digital de forma descentralizada. Entendeu? Então, assim, a rede garante que determinada coisa, determinada propriedade é autêntica e atua. É Muito é. legal, Portinho. Então, é. a gente pode dizer que para frente, ali, para 2024, 2025. A gente tem perspectivas dessa tecnologia evoluir cada vez é, mais. Está evoluindo de novo. Vou frisar o que eu falei aqui de, no... de, de novo antes. Assim, Apesar do mercado muito conturbado nos últimos 12, an... nos do... últimos 12 meses, é, talvez tenha sido os últimos 12 meses é, mais acelerados em termos de evolução da tecnologia. E a gente pode medir isso, cara, pela quantidade de novos tokens pelo Pelas evoluções da própria rede do Ethereum, que é a principal rede de programabilidade hoje, pela quantidade de novos desenvolvedores fazendo é, projetos cripto, pela quantidade de, de novos deploys, novos, é, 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 novos programas no sendo GitHub feitos também, no né? GitHub, exatamente. Então, sim, tudo isso acelerando o mercado, assim, e tudo isso acelerando. Então, isso mostra que o fundamento da coisa está muito robusto, tá muito pujante e a gente não vê isso diminuindo, pelo contrário, eu só vejo isso acelerando. E é sim, uma mensagem até muito boa para todo mundo que está estudando a gente, que assim, é... se você está estudando isso aqui, cara, você tem que prestar atenção. Se você não está prestando atenção em cripto, em blockchain, na tecnologia, você tem que prestar atenção. Como isso vai impactar a tua indústria? Como isso vai impactar a tua carreira? Como isso vai impactar o teu trabalho? e mais hum. os teus modelos de negócio daqui para frente porque vai ter muita muita oportunidade a gente vê isso como oportunidade tá hum. e falando agora de investimento que muita gente né que acompanha a gente isso. acompanha com essa intenção existe espaço então para cripto dentro de um portfólio eu acho que totalmente existe e assim é eu geralmente faço alguns, alguns exemplos algumas provocações nisso aí tá a primeira provocação mais assim é, é radical, mas eu gostaria de ter investido na internet lá é, nos anos 2000, né? E com a diferença que eu já falei que também que cripto é muito mais democrático do que era a internet lá atrás. É, é uma tecnologia nova. Como tecnologia nova, quando se olha para aquela característica como investimento é um investimento com características assimétricas, o que que é isso? é Quando se assimetria investimento Significa que é, se, tiver, se você tiver certo na tua análise, você ganha muito mais do que você perde se você tiver errado. E isso, quando você traz para um processo de alocação e você dosa bem o tamanho disso, é, tamanho é, é exatamente, isso te traz um potencial diversificador e de retorno muito bom no teu portfólio. Para isso, você tem que ter uma mínima diversificação, não só em tamanho de alocação, enquanto você coloca do teu portfólio, como em alguma diversificação dentro da própria classe de ativo de cripto, tá? Porque, como tecnologia nova, é muito difícil você acertar qual é o cavalo, né? Então, assim, também hoje, cara, eu acho Ethereum, cara, não tem. A indústria está se consolidando em torno dele. Agora, certeza, certeza, ninguém tem, e quem fala que tem, pode parar de escutar, <laughs> porque esse cara não tem certeza, Sim, tá? Uh -huh. é, então, assim, ter alguma diversificação aumenta a tua chance de acertar. Quem vai ser é, esse cavalo e você conseguir pegar essa característica assimétrica. Então, assim, eu acho que tem que ter cripto, o tamanho depende do apetite de cada um, da, a, da locação de cada um. Essa característica assimétrica, de novo, reforçando, é muito importante você ter no teu portfólio. A tecnologia vai crescer muito ainda, você falou antes que é um trilhão de dólares no total. Disso aí, 130 é, bilhões de dólares é só de saber de dólar, então nem é. É um uso da tecnologia, mas nem é assim a classe de ativo em si. Então, assim, tem muita coisa para crescer à medida que tem muito, tem muito espaço ainda para ter no portfólio das pessoas, isso só está é, começando. Então, assim, é fazer o dever de casa, é, entender o que, que é, entender a característica disso, é, é adequar isso ao teu perfil de risco, mas eu acho que certamente tem que ter. E aqui negócio, assim. É... Acho que há um tempo atrás você teria que ter uma explicação muito boa para você ter cripto na tua carteira, né? Eu acho que daqui para frente vai começar a ter um mundo sem ter uma explicação muito boa de não ter alguma coisa de cripto na tua carteira por causa dessa, desse potencial que a tecnologia tem. E eu sempre reforço muito que eu estou falando muito tecnologia aqui. Por quê? Porque é o investimento ou a característica de investimento no médio e longo prazo. Ela tem que acompanhar o desenvolvimento da tecnologia. Se não, é só especulação, se não é mais um tamagotchi da vida aí, significa que a tecnologia não serve para nada. tá? Então, assim, a gente acredita que tem fundamento na tecnologia, vai crescer muito, mas é importante sempre fazer essa distinção, e por isso que eu falo tanto em tecnologia. a mesma coisa, você vai investir numa empresa de mineração. Cara, não tem jeito. Você vai ter ciclo, vai ter especulação, mas você tem que ver o que está acontecendo com o minério. Né? Então, é a mesma coisa, só que aqui a gente está falando de tecnologia. Exatamente. Portilho, muito obrigado. Espero que você tenha gostado Prazer, do papo. Meu, cara, Foi muito legal a gente trocar essa ideia. E eu tenho certeza que o pessoal de casa vai gostar também. É isso aí. Um abraço a todo mundo e até a próxima. É isso aí, pessoal. Muito obrigado e até a próxima. Tchau, tchau. Qual a nova forma de investir em dólar? Essa é fácil. Conheça o BTG Doll, a primeira moeda digital lastreada em dólar de um banco. Ou seja, um BTG Doll é igual a um banco. Ou seja, um teu poder de compra com a estabilidade da moeda mais forte do mundo e ainda conta com a solidez do BTG Pactual. A maneira mais segura, rápida e inteligente de dolarizar parte do seu patrimônio. É o BTG Pactual inovando para potencializar a sua trajetória.